Gabriela, João, Arthur, Enzo, tudo bem, Amanda? Turminha da tarde, Valentina, Juliene, meninos e meninas aí, Melissinha, Melissa, vocês estão bem? Muito bem. Vocês já sabem que balão começa com a letrinha B, certo? Ou a letra B, ou a letra B, ou a letra B. Essas quatro letrinhas B aqui, ó. Começa a letrinha B de balão. Tudo bem? Não vou esquecer? Então vamos trabalhar. Pega seu livro aí. E na musiquinha do Carcai Balão, e nessa musiquinha, você vai procurar a letrinha B. Essa letrinha B aqui, ó. E vai fazer um círculo nela. Tem um monte de letrinha B aqui. Procura aí na musiquinha do Carcai Balão, tá bom? Porque depois você vai desenhar vários balões aqui, ó. Se você tiver tinta guache, passa tinta guache. Ah, eu não tenho tinta guache. Passa lápis de cor, giz de cera, o que você tiver aí, tá bom? Use a sua imaginação. Desenhe vários balões, tá bom? Tudo bem? Beleza? Sem problema? Vamos para a próxima página. Porque ali tem vários balões e você vai completar com as cores, a sequência das cores, ó, amarelo, verde, azul, vermelho. Pois começa de novo, amarelo, verde, azul, vermelho. Não pode ser qualquer cor, tá? Tem que ser na ordem que estão as cores dos balões. Começou no amarelo, depois em verde, azul, vermelho, amarelo, verde, azul, vermelho. Tudo bem? Depois você vai fazer uma bolinha aqui, ó, no balão vazio. Qual é o balão? O balão aqui, ó, que está vazio. Você vai fazer uma bolinha, né? Depois você vai contornar o balão que está cheio. Qual é o balão que está cheio? Faça um círculo no balão que está cheio e uma bolinha ou um risquinho no balão que está vazio. Tudo bem? São essas suas nossas atividades de hoje. Não se esqueça da letrinha B de bola. Ok, turminha? Não esqueça da letrinha B que você tem que circular lá na musiquinha do balão, tá? Um beijo. Até a próxima aula.